sou galera, beleza? O Jureg. Mais um vídeo. Quem fala que Jureg sou eu. E hoje eu tô aqui com os amigos meus. Não deixa. E aí, ô, diz oi aí pro vídeo. Oi pro vídeo. Não vale mais pegar o baú de baixo, hein, doido? Quem pegar baú vale de sim, baixo, ninguém falou nada. Quem pegar baú de baixo é lixo. Eu não tenho picareta. Ô Magrelinho, você descansa em paz. Mano, nossa! Foi... Nunca mais! Cagado! Nunca mais, né, mano? O cara é cagado pra cacete, mano. Nunca mais! Onde que eu parei, velho? Quem que tá me tacando aqui? A bolinha. Eu. O Juregado aí. Ah, ô louco, olha o outro já vindo pra cá já, mano. 2 contra 1, é? Isso, derruba, derruba. Mas... Ô, oh, louco, o cara tá com a espada de Dima. É, o Juninho... O que aconteceu com ele, mano? Nada, não. Ah, vou morrer. Tá muito lag o servidor. Ah, mano. O servidor tá muito lag, cara. Ah, mano, eu não vou jogar, não. O servidor lagado. Tá lagado, não, mano. Só net. Como você voltou aqui? Para, mano. Eu dei TP, eu só tô observando, miséria. Ah, tá, mano. Tá, ah, porra, o moleque já ficou com medo. Ah, mano, se você me matar, oh, é muito vacilo. Ô, oh, o que é isso do seu servidor já, mano? Não dá nem pra quebrar bloco, porque... Vai, pô, acerta, cara. Mata! Atrás de você, como tem? Câncer, paz! Ah, caí por último. Ai, meu Deus, que agora caiu. Ganhei. Senão o Colder ganhou a partida. Vai, vamos de novo. Calma. Você tá TP. Por que você não deixa quebrar o bloco, hein? Por que você não deixa quebrar o bloco, hein? Vai, vem já lá, pulei. Vem, Colder. Já pulei, já, tio. Entrei. Ei, por que você não deixa, hein? Como assim, mano? Não é eu que controlo o server. O Juninho também controla ele, mano. Juninho controla ele? Como assim? Né? Juninho controla ele, eu vou controlar mais quem, tirando eu. Mano, jogar com o Pov fica muito louco, velho. Fica parecendo que eu tô gravando jogar com qualidade. Fica parecendo que eu tô gravando um vídeo com qualidade, sabe? Juninho! Os caras, mano. Que troll, velho. Sou magrazinha. Já não sei disso. Na noite anterior ao crime, da antiga gestão, pediram para o vigilante desligar o sistema de câmeras de segurança. E aí, mano? Opa. Ixi, o Juninho caiu, falei. Ele caiu. Falei que era a net dele. Né, mano. Então não, o problema não é meu, velho. Eu achei que a culpa era minha dele estar daquele jeito. Ô, Magrelinho, você diz que... Vai fazer isso mesmo? Vou. No Pedro. Ai, eu caí! Nossa, mano, não acredito, velho. Caí. Pula rápido. Pronto. Ah, lá de fora eu não vou, não. Tá longeão. O quê? Depois eu vou, mãe. Fala só mais 2 minutos aí tu vai lá, mano. Não, cara, caiu com acender a luz ali de fora. Ah, nossa, sério? Depois eu vou, mãe! Nossa, mano, tu vai perder por causa disso, velho. É, mano, tô falando que depois eu vou. Tô ligado como é que é, mano. Você fala depois, daqui a pouco eu vou, mano, aí, né? Acho que você tá ligado que eu... Não tenho palavra pra descrever isso. Tenta nem não... sei se tá falando. Tenta não cair dessa vez. Ih, eu caí. Você tá zoando. Sério, eu caí mesmo. Sério, saiu. Eu caí. Ganhou. Você já ganhou aí, mano? Não, porque tu nunca... Ah, não! Eu vi você caindo. What the fuck? Corre, nego, corre! Vai, pula, doido!
Ô, Magali. 10 dias depois. Eu tenho off to find, você não tem. Ó, o Juninho entrou. Ah, ferrou, mano. Ele vai me matar, velho. Oxa! Olha o doido aqui junto comigo. Oxi, olha o doido aí. Matei ele, mano. Como assim? Como assim, mano? Ali, ali. Cara, o cara aqui de novo. What the hell? Matei de novo. Ah, opa. Cara, vai ficar puto. Eu tô de raiva, tá, gente? Ah, mano, para, gente. Sério? Moral, velho. Tá. Uhum. Tô gravando. Acabei de tá? fazer um testão no Steph. Eu tô gravando. Acabei de fazer um testão no Steph com você. Eu saí da call e testei você. E deu pra perceber que você tá de hack. Deixa eu ver. Vou fazer. What? Olha lá, olha lá, hack. Olha lá, hack. Olha lá. Ele tá só batendo, não tá nem dando HS. Não, quando eu cheguei aqui, ele tava lá dentro. Ele começou assim, ó. Quebrei aqui, peraí. Nada a ver, ó. Olha aí, galera. Claro, mano, ele te viu e ele não tá nem dando HS, mano. Não tava nem dando HS em você. Tá bom, então. Deixa ele ir. Ele já te viu. Eu gravei, cara. Depois eu te mando. Mano, tu que tá na internet ruim, não é verdade, Colder? É, mano, você morreu, você caiu não, você caiu, pô. Não caí não, eu saí mesmo pra ver se ele tava... Não, você caiu, porque a gente ouviu o barulho e a gente viu também, tava lá, não sei o que, falando na internet, juregado. Caí. Como é que é aquele game mod que fica invisível, é o 3? É. Mas tá, eu boto o game mod 3 e falou... Do rival. É 1.7, é 1.7 isso aqui, é 1.7. Tchau! Nossa, se eu caio ali, ia ser a maior cabalada do Jesus Cristo. Pula de novo aí, vai, mano. Quem vai morrer pra mim? Quem vai morrer pro meu dedo agora, hein, mano? Você vai virar o Kakashi agora? Calma aí, não me mata. Não, Juninho de novo aqui não. Não, eu vou sair, eu quero participar da partida. Pera lá, mas como é que tu tá voando aqui? Ah, não, Juninho, não, mano. Não, eu não tô, não vou participar desse jeito. Eu tô procurando um lugar, porque sem querer eu te dei teleporte e achei que você não tava. Na moral, velho, se você não parar de voar, eu vou ter que te banir, mano. Não faz isso não, velho. Tira esse hack aí, mano. Tira esse hack aí. Mano, que hack, cara? É game mod. Não, é game mod. Mod, porque aqui não tem como usar, mano. Nem eu que sou dono não, do não, server. Tem não. Mano, não. Tira, velho, tira, não, aqui, na moral. Barra. Quer tela? Quero. Não, dá tela ainda. Quero pra você. Quero tela da sua opção, mano. Quero tela das suas opções, velho. Já dei. Otário! Cadê o outro? Vocês são muito deslegal. Eu caí, pô. Tá bem rápido, ó. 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 Presta atenção, hein. Ó. Game mod zero. Pode ah, para, mano. Para, ó o Colder aí, ó. Ah, caralho, morri. Ah, não, eu ganhei. Ganhou. Me dá ganhou ainda. Eu buguei. Aí, ó. Aí, voltou. Aí, ó. Olha a net do Juninho, mano. Aí, ó. Viu? Ô, essa net tá muito lagada. Você tá muito lagado, Juninho. Juninho, você tá lagado, Juninho. Juninho. Alertou a funcionária. Porque esse jeito já é conhecido no bairro por praticar vários. Você tá lagado. Ele é muito rápido. E passou aqui, eu nem pula, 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 mano. Antes que ele entre de novo. Senão ele vai matar nós com esse hack, mano. Eu tô lagado. Ah, Juninho, também, mano. Tu quer entrar de hack no meu server, velho? Eu não tô de hack! Porra! É game mod! Não importa, mano. É game mod, mano. Então tá, é pode burro. Entrar então. Pode entrar então, mano. Pode entrar. A gente tá jogando aqui limpo, mano. Você não tá entendendo não, Juninho. Nós tá jogando limpo, mano. Ah lá, ó. Era bom que o Felipe visse esse vídeo aí, mano. Pra ele ver por que, que a gente briga, Juninho. Porque eu tô jogando numa boa sem usar hack. Aí tu vai lá e começa a usar, mano. Não. Eu não importa, velho, você tá no game mod, mano. A gente tá jogando limpo, velho. Que parte de jogar limpo você não entende, mano? Tá jogando limpo, eu tô atrapalhando. Ah, mano, se você matar eu e ele, e aí? Ah,
Eu matei. Tá, eu então matei. Tá. Pode entrar, mas se você matar a gente, eu vou te banir, mano. Eu quero saber mais de você. Ah, beleza, mano. Não tem problema não, velho. Isso que é muito vacilo. Tomara que o Felipe veja o que você tá fazendo, mano. Porque aí ele vai ver por que que eu fico mancada, puto com você. Mancada, isso é mancada. Pergunta o Pedro. Pedro, isso é mancada? Não sei, mano. Nada, eu tô lá, dei que ter pena nele, que é pra participar da partida. Tá bom. Para de tretar vocês dois. Parece criança, mano. Ele tá falando assim, tá usando lá. Então, claro, mano, tu tá voando na porra do céu. Ah, não, gente. É game mode, mano. Parou, vocês dois. Parou, vocês dois. Sim, cara, fala só que é game mode, só pra ele conseguir. Cala a boca, Juninho. Cala a boca, Léo. Cala a boca, Juninho. Tá bom. Cala a boca, todo mundo. Bora jogar normal, mano. Vocês estão fazendo a maior confusão pro besteira, mano. Ah, ele que tá começando a confusão? Ah, eu mano, morri. Eu, velho. Para, mano, para. Quem começou? Quem começou? Foi eu ou ele? Ah, ou, mano, ou foi ele? Você, velho, usando essa Foi eu? Foi eu que comecei e eu tô usando hack? Eu te dei tela ainda, mano. Eu te dei tela. Não importa, mano. Você tá no game mod e a gente no survival. Como que a gente consegue que vencer você? Eu vou, manhego! Mano, mano, eu falei que eu tô vendo você jogar. Meu Deus, mano, esse cara não entende. Então da próxima vez passasse pro Adventure, ué. Onde você não pode tomar hit nem nada. Esse... Ô, eu vou te tacar a bolinha de neve, mano. Foi mal. Pode ver aqui como voar? Tem ou não tem? O quê? O Adventure tem como voar? Eu quero uma coisa que dá pra voar. Ah, eu quase caí aqui, meu jurebado. Toma aí, cor. Vou chamar os moleques aqui. Eu errei tudo! Mano, você tá vendo eu, mano? Ô, Colder, como é que você fez isso, mano? Ô, Colder, você tá ligado que você podia ter me matado agora, né, Colder? Eu errei tudo! Felipe aqui. Felipe. Olha o outro procurando treta, mano. O Léo. Tá usando hack. Olha lá, mano. Olha lá, velho. O Léo tá usando hack. Ah, não, Juninho. O próprio. Deve. Dele. Não, velho. Fala que eu tô usando. Fala. Tchau, velho. Tchau. Usando e vai me dar ban. E vai me dar ban. E bloque. Juninho, pode começar a treta, mano. Você parece um molequinho, velho. 5 anos, brigando. Ele começou. Já era, mano. Não aguento mais isso, não, velho. Você fica arranjando treta comigo por nada, mano. Agora chega, Juninho. Deu ban. E falou. Agora eu dei ban, né? Não, o Felipe vai ver isso, seu merda. O Felipe vai ver esse vídeo aqui. Você vai ver só, mano. Treta. Porque eu Colder, pula aí, Colder. Game. Não, pô. Deixa eu terminar esse parkour, velho. Na boa, eu quero muito fazer isso. Beleza. De boa. Tô fascinado do parkour. Mano, não sei porque que o Juninho fica fazendo treta, mano. O Juninho só quer viver sem amigo, mano. Na moral. Quem começou foi você. Quem começou foi você. Foi você, cara. Cara boa. Ah, então eu me sou fala dono do servidor e tu fica usando quem começou foi os dois. Mano, tu fica usando game aí, mod, que velho. Que ah, não, mano. Que ó, velho, então mod? Vai ser assim. Eu não tô jogando. Não importa, eu tô jogando, cara. Tu fica usando game mod nas nossas partidas, mano. Qual é o problema? Eu tô olhando, não tô atrapalhando. Ah, eu ia te dar game mod 1, mano, naquela hora. Mas aí eu ouvi você falando lá com o Felipe, mano. Aí, você pode ver, mano. Quando eu postar esse vídeo, você vai ver só se eu não tô falando a verdade. Aí, galera, vou encerrar esse vídeo por aqui por causa desse cara aqui, mano. Viu, galera? Aí vocês comentam aí quem que vocês acham que tá certo. Se é eu ou se é esse cara aí.